Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei Uma questão de concurso sobre porcentagem. Dois sites de compras na internet adquirem uma Smart TV do fabricante pelo mesmo preço de custo. O primeiro site vende essa TV com 30% de lucro sobre o preço de custo. Já o segundo site vende a mesma TV por um valor 70% maior que no primeiro site. Qual o lucro do segundo site em relação ao preço de custo? Aí você tem os itens. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Para ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Professor, a questão pede o lucro do segundo site em relação ao preço de custo. Nós não sabemos qual que é o valor do preço de custo. Nós podemos trabalhar como se esse preço de custo fosse R$ 100 e fazer as continhas. Então vamos imaginar aqui a situação. Temos dois sites de compras. Dois sites de compras. Digamos o site A e o site B. Vamos imaginar que eles vão comprar essa Smart TV do fabricante pelo mesmo preço de custo. Vamos imaginar que esse preço de custo é R$ 100, ok? Então, digamos que eles compram a TV do fabricante por R$ 100 cada, ok? O primeiro site vende essa TV com 30% de lucro sobre o preço de custo. Bom, o preço de custo a gente está imaginando que é R$ 100. Então, se ele vende com 30% de lucro sobre o preço de custo, quer dizer o quê? Ele vai vender por quanto? Bom, se você adicionar mais 30%, você tem que pensar. 30% de 100 é muito fácil, é 30. Então, o primeiro site vai vender a TV por R$ 130, ok? Pera aí, professor, deixa eu ver se eu entendi. A gente está imaginando que o preço de custo da TV é R$ 100. Exatamente. O primeiro site, ele vende essa TV com 30% de lucro sobre o preço de custo. Aí você viu, se o preço de custo é R$ 100, 30% de R$ 100 é R$ 30, né? Então, o primeiro site vende a TV por R$ 130. Ótimo, exatamente assim. Agora e o segundo site, professor? O segundo site vende a mesma TV por um valor 70% maior que no primeiro site. Então, esse 70% aqui, ó, é em relação a esses R$ 130 e não em relação ao preço de custo. Não é em relação ao preço de custo, é em relação a esses R$ 130 aqui. Então, se você pegar esses R$ 130 e aumentar 70%, você vai ter o preço de venda, não é, daquela TV no segundo site. Então, professor, preciso calcular 70% de 130. Perfeito. Como é que a gente vai fazer isso, professor? É muito fácil. É só multiplicar e dividir por 100. 70 vezes 130, tudo isso dividido por 100. Multiplicar 70 vezes 130 é muito fácil. Esses dois números terminam em zeros. Então, eu multiplico sem os zeros e depois coloco os zeros. Eu vou multiplicar só 7 vezes 13. 7 vezes 10 dá 70. 7 vezes 3 dá 21. 70 mais 21, 91. Então, 7 vezes 13 é 91 e eu escrevo esses dois zerinhos aqui. Professor, não entendi, foi nada. Ah, se você ainda não entendeu como é que eu fiz, você pode armar a continha do lado e fazer, tá? Então, a gente tem 9.100 dividido por 100. Você pode cortar esse zerinho com esse zerinho, esse zerinho com esse zerinho, sobra só 91 dividido por 1, que dá 91. O que que isso significa? 70% de 130 é igual a 91, tá? O segundo site vende a mesma TV por um valor 70% maior que no primeiro site. No primeiro site, a gente viu, o valor é de R$ 130. 70% de R$ 130 é R$ 91. Então, o segundo site vai vender por um valor R$ 91 a mais do que o primeiro site. Agora, se tu fizer a continha de mais, ó, 130 mais 91, você verá que dá 221.
Ok, professor. Então, o segundo site vende a TV por R$ 221. Exatamente. E o que que a gente quer saber mesmo, hein? Qual o lucro do segundo site em relação ao preço de custo? Bom, o segundo site vende por R$ 221. O preço de custo é de R$ 100. Então, o valor do aumento absoluto aqui neste caso é de R$ 121. Como a base aqui inicial é R$ 100, a gente pode dizer que houve um aumento aqui, ó, de 121%. A gente pode dizer que R$ 121 é 121% de 100. Então o lucro aqui do segundo site é bem maior. O item correto é o item B de bola. Professor, quer dizer que você usa como base o número 100 para facilitar os cálculos, né? Exatamente. Porque, por exemplo, 10% de 100 é 10, 30% de 100 é 30, 45% de 100 é 45. Então você usa aqui 100 para ter uma base, certo? Você também poderia usar uma letrinha, uma incógnita, já que o valor, o preço de custo é um valor desconhecido. Mas quando a gente tem a oportunidade, a gente utiliza o número 100 para representar, digamos assim, aquele valor, porque aí os cálculos ficam mais fáceis. Então, temos aqui a seguinte situação: duas empresas, certo? Dois sites de compras, adquirem uma mesma TV, tá? De um fabricante pelo mesmo preço de custo. A gente imaginou que esse preço de custo era R$ 100. O primeiro site vende com 30% de lucro sobre o preço de custo. 30% de 100 é 30. Então, a gente está imaginando que o primeiro site vende por R$ 130. Agora, o segundo site vende a mesma TV por um valor 70% maior que no primeiro site. O primeiro site vende por 130. Quanto é 70% de 130? É 70? Não, tem que fazer as contas. 70% de 130, a gente viu, é 91. Então o segundo site vende por R$ 91 a mais que no primeiro site. Por isso que eu fiz 130 mais 91 deu 221. Então o segundo site vende por R$ 221. Ele também tinha comprado a TV por R$ 100, o que significa que ele vende por um valor R$ 121 a mais do que o que ele compra, tá? Isto é, neste caso, 121%, pois 121% de 100 é 121, tá? Eu espero que essa questão tenha ficado clara para você. Se você está entendendo, já deixa aí um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, eu sugiro que você tente resolver esse exercício proposto aqui. Sabendo que 40% do preço de um televisor custa R$ 960, então o valor do televisor com 10% de desconto é igual a, aí você tem os itens. Neste caso, você sabe que 40% do preço de um televisor equivale a R$ 960. Com isso, você pode descobrir o preço do televisor todo, certo? Mas o que a questão pede é o valor do televisor com 10% de desconto, tá? Aí você tem os itens. Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a sua resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!